muito bom dia, homem vinheta, muito bom dia, muito bom dia, muito bom dia, bom dia! Bebendo chá, mas tá quente. Bebendo chá, mas tá quente. Vai! Bebendo chá, mas tá quente. Bebe, bebe! Bebendo um chá, bebe, bebe! Um chá, mas tá quente. Estamos aqui ao vivo, hein? Não é gravação. Não é. Corpus Christi, a gente tá aqui ao vivo. 5 horas, 10 minutos, muito bom dia, tá tudo bem, né? Bom dia, tudo bem, graças a Deus, mais um dia de trabalho, mais um dia de vida, mais um dia junto com você, meu querido ouvinte. Ah, mas hoje é feriado, os meninos não vão, eles... Não, cheio. A gente tá aqui, nós temos um compromisso, né, Vinheta? Então, o que é isso? Eu quase não venho. Quase? Passou pela tua cabeça? Passou. Eu falei, quer saber? Eu vou, porque... Eu não quero deixar o meu pimpolho sozinho. Ai, você pensou em mim. Eu pensei! Ai, obrigado, lindo. Eu pensei, falei, não quero deixar meu pimpolho sozinho. Oh. Ele tá de olho na cabeça do pimpolho. Cuidado com a cabeça do pimpolho. Xalão! 5 horas 11 minutos, gente, 5 e 11. Olha, já quero convocar o ouvinte que está de plantão. Convoca, aí, Tadeu, convoca. No feriadão a vir participar desse programa maluco, que é o 11. Desculpa, falar, não tem, desculpa, antes de falar. Não tem? Acho que não tem ouvinte hoje. Sério mesmo? Ah, não deve ter. Ah, vamos fazer um teste aqui. Vamos fazer um teste pra ver se tem alguém ouvindo a gente. Se você tá ouvindo a gente nesse momento, nesse feriado, tá de plantão, acordou cedo, ou sei lá, tá voltando da Esbórnia. Isso. 11 9 9 9 1 9 1 9 7. Você poderia repetir pra mim só pra eu anotar aqui? 11 9 9 9 1 9 1 9 7. Ok. WhatsApp da Band, você fala o teu nome e fala, eu tô com vocês. Eu tô com vocês. Eu tô com a Band. É isso. Eu tô com a Band. Eu tô com a Band. É isso. Isso. Fala o teu nome e fala, eu tô com a Band. Eu tô com a Band. É isso. Tá, manda aqui. Pô, que legal, cara. É, grave o seu áudio e diga que você está ouvindo, diga que você está com a Band. Áudios começam a pipocar de uma forma. Você tem a senha daqui do Wi-Fi? Putz, não tenho, cara. Não, né? Muda toda hora também. Você vê o pessoal vai falar, eles têm Wi-Fi no estúdio. Não tem, não, gente. Isso aqui tem que pedir pro pessoal da técnica, né? Vou pedir. Ah, pelo amor de Deus. Bom dia, Tadeu. Bom dia, Vinheta. Bom dia, Fidôncio. Bora lá pra trabalhar. Bora, bora. O dia já começou faz tempo. Aí, opa. Passarinho que não deve nada pra ninguém já acordou faz tempo. Aí, beijos, menino. Tenha um bom feriado pra vocês. Beijo, linda. Obrigado pela audiência. Tudo de bom, viu? Bom dia. Tô com a Band, Lucy Gley Furini de Mauá. Aí, ó. Beijos, amo vocês. Lucy Gley Furini. Ô, Lu, um beijo pra você, viu? Furinho de Mauá. Não! Bom dia, bom dia, bom dia. Tô na Band. Aí, queridão Eric, um abraço pra você, meu querido. Ó, Mara Tassini tá com a gente também. Ó, Mara sempre tá junto, né? Mara tá sempre com a gente. Ela é ouvinte fiel, ela né? Ela tem carteirinha. Bom dia, Tadeu! Bom dia! Bom dia, Vinheta! Bom dia! Eu tô com a Band, Ronaldo de Carapicuíba. Tô indo pra Santos com 15 entregas. Eita! Que malvada! Vai com bastante entrega, hein, cara? Vou falar nisso, eu tô precisando. Quem fizer carreto aí ou mudança, eu tô precisando de serviços de carreto e mudança. Tá. Entra lá no meu Instagram. Entra lá, vamos negociar um negocinho, gente? Vamos negociar? Vamos fazer uma permuta? Vamos fazer uma permutinha? Hein? Então, entra em contato comigo no Emerson Franco Oficial. Eu tô precisando pra levar umas coisinhas básicas, viu? Sim. Aqui em São Paulo mesmo. E tô precisando também, quem tiver uma loja de móveis planejados... Por favor. Vamos fazer uma parceria? Vamos fazer uma parceria? Eu preciso fazer meus móveis lá na casa. Como é que é? Eu sou o João de Barro. Meu João de Barro tá construindo o seu ninho, né? Então, vamos... Aliás, eu preciso também, hein? Na verdade, eu preciso desse tipo de serviço, que né? Precisa? De móveis planejados. Tá. E preciso também de designer de interior, cara. Gente, olha aí, ó. Porque eu quero dar uma mudancinha, pelo menos na minha sala e na minha cozinha. Então, gente, olha aí. Então, gente, olha a oportunidade que você tem, né? Você vai pegar eu, assim, lá sim, ele, sim, né? Sim. Lá ele. Eu e o Tadeu. Sim, sim. Aí sim. Você que faz móveis planejados. Sim, sim, sim. E já pensou? O que é que a gente pode fazer? Eu já vou até oferecer. Você que fizer os móveis planejados pra nós... Você vai ter eu e o Tadeu como garoto propaganda. Sim, sim. A gente vai fazer a propaganda do seu negócio. Nós vamos fazer um vídeo pra você colocar no seu Instagram. Pô, vai ser legal, hein? Nós vamos na sua loja mostrar o que você faz. Sim. Então, móveis planejados, design de interiores e carreto. Emerson Franco Oficial, vai lá no Instagram. Sim. Ou senão, @soltadeu. @soltadeu. Mas tem que ser, assim... O pessoal que trabalha firme e forte, né? Eu tenho medo de fazer essas coisas, que eu ouço relatos de pessoas que acharam que deram prazo de 3 meses, passou 1 ano e não fizeram o serviço. Não, mas eu tenho... É que eu ainda não fiz isso, mas
Você sabe muito bem que eu tive um problema. Inclusive, sim, o cara era fã, bicho. Isso aqui me dói. Isso aí é... O cara me deu um golpe de mais de 20 mil reais. Cara. É lamentável. Que fã, hein? Que fã, hein? Fã ou hater, né? Não, e eu não sei, porque eu falei pra ele, cara, se você me sacanear, eu vou postar você nas redes sociais. Sim, sim, sim. Isso, posso falar, isso é caso de polícia, cara. É, cara. Isso aí é caso de polícia. Inclusive, eu nunca falei o nome dele aqui, eu vou falar que eu não tenho o sobrenome dele, é Luciano. O Luciano, então. O golpe é o seguinte, ele vai com a filha e com a sobrinha, e aí ele pega... Assim, eu não sei se foi um golpe, porque ele falou o seguinte, que ele gastou o dinheiro que eu dei pra ele fazer o trabalho na minha casa. Tá, tá. Ele falou que ele teve um problema muito sério e gastou o meu dinheiro. Isso não existe. Isso não existe. E iria me pagar. Isso não existe. E eu dei todas as opções pra ele pagar. Eu falei, ó, você pode... me dá R$500 por mês. Tá. Você pode. Você tem alguma coisa pra me dar em troca? Um carro, alguma coisa? Você pode. Não tem nada? Vai lá, eu ainda te dou opção. Você não precisa nem colocar material. Só mão de obra sua na minha obra, você já paga. Eu dei essas opções. Então, por isso que eu fiquei chateado. Então, então, é mais ou menos assim. É isso, gente. Se fizer o serviço pra nós e não entregar, der golpe, nós vamos jogar aqui. Em primeiro lugar também, eu não tenho dinheiro, gente. Então, assim, você não vai conseguir gastar dinheiro nenhum, porque eu não tenho. É esse que é o grande detalhe. Eu vou te pagando a conta gotas. Assim que entra dinheiro, eu vou te pagando. Ah, não, mas eu não quero permuta, eu queria fazer, eu preciso ganhar. A gente discute isso. A gente faz um negocinho legal. A gente põe um negócio na sua mão também, né, Tadeu? Exato, ó, os caras já estão assim, ó. Ó, com vocês o meu negócio vai crescer muito, vai ficar enorme. O Murilo já mandou mensagem aqui. Tá vendo, meu? Legal, cara. Vamos fazer o negócio crescer aí. Vamos fazer o seu negócio crescer. Bom, tá enfim. Bom? Enfim, fica aí. Quem quiser, entre em contato com a gente aí. Vamos fazer um trabalho legal, tá bom? Às 5 horas e 17 minutos, gente. 5 e 17. É ele! É ele! É ele! É ele! É ele! Peraí que eu vou colocar ao vivo. Hoje é feriado? Hoje é feriado. Então eu vou fazer um ao vivo no meu Instagram. Hoje é feriado. Ah, hoje é feriado. Você gostou do meu cabelo, cara? Sim. Legal, parece que você passou secador. Passei. Ai, que legal. Eu fiz diferente hoje. Eu lembro que um dia eu vim assim, aí você falou assim, ai, bebê, gostei. Posso falar, esse padrão de cabelo me lembra muito a Pichuca. Então se colocar a Pichuca e você lado a lado, e aí, fica muito, aí, você tá agora, parecendo um Shih Tzu, não, cara. Não, agora você tocou no meu coração. Shih Tzu, né? É Shih Tzu. Ah, você falou da Pichuca, você tocou no meu coração. Pera aí que eu já volto. Pera aí. Hora de palhaçadas mil, hein? Aliás, deixa eu agradecer todo mundo que mandou mensagem dizendo que tá com a Band aqui. Obrigado, viu, gente? Vocês são nota 10, viu? Obrigado mesmo aí. Eu não sei o que seria da gente sem ouvinte da Band, viu? Provavelmente nada, né? A gente seria um nada sem vocês, viu? Então, obrigado aí pelo carinho, pela audiência. Ó. Mas é claro que eu tô... A Juliana. Muito bem acordada. Agora eu vou andar aqui nessa friaca, me pirando. Aí, ó. Indo trabalhar. Aí, ó. A Juliana. Mas o que compensa aqui... Segunda-feira eu tô de folga. Ai, que delícia. Juliana de Mauá. A Juliana disse que tá caminhando nesse momento, tá indo trabalhar, né? Então um beijo pra você, menina. Posso fazer a piadinha? Obrigado, claro. Ela só caminha? Peraí, já volto, peraí. Um beijo pra você, viu, Juliana? Obrigado pela mensagem aqui. Que você tenha um dia maravilhoso de trabalho. E depois boa folga, né? Boa folga também, tá bom? Quanta tranqueirinha que eu tenho. Ah, é gostoso isso, né? Vamos lá. Vamos lá, deixa eu achar aqui. Senhoras e senhores, respeitável público, a partir de agora, nós vamos para o grande circo. Nós vamos para esse circo que realmente é concorrente direto com o Circo de Soler. Até porque nós temos um palhaço que ninguém tem. Respeitável público, atenção, cadê a Agnes? Ela correu abraçadinha num unicórnio, ela ganhou tão bonitinha. Um unicórnio, tá super feliz. Mas agora vem eles, para abrir o espetáculo, Minions! Ba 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 na na. Ba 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 na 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 na. Ba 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 na na. Bom detonar! Ba ba na na na. Ba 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 na na. Tocar e louco já tô liga. Liga no manica no kika. Ba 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 na na. Lá plano tu, lá palano tu. Na ba na na, la camu pita la lo. Ba na na. Ha, ha, ha! Ba, banana!
Respeitável público, a partir de agora, depois de apresentar os Minions, os nossos citos de bermudinhas e falantes, aí vem ele, o nosso querido, o maior, o melhor, o mais engraçado do mundo, senhoras e senhores. Uma salva de palmas para... Bri, bri, bri! Bro, bro, bro! Peguei o seu sapato, não amarrei, eu dei um nó. Eu sou o bri bri bri, bro bro bro. Eu perguntei, amiguinho, tá feliz? Eu tô! Então aperte o meu nariz. Bom dia, amiguinho! Muito bom dia, bri, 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 bro, bro, bro! Bom dia, você bom tá dia. Bom? Tô bem também. Ah, sabe como é que eu tô? O que, como eu é que você legal. Tá? Eu tô legal. Ah, você tá legal. Eu tô legal. Você tá legal. Ô, oh, bri, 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 fiquei preocupado com você, você não apareceu ontem aqui. Ontem? O que aconteceu? Toda quarta você aparece aqui, você não apareceu verdade, ontem. Verdade, aconteceu, nós esquecemos. Sim, foi. Foi. Esquecemos. Eu fiquei preocupado, alguma emergência? O que aconteceu com você, palhaço? Ah, não queria comentar. Ah, é coisa triste? Não é que é coisa triste, né? Ah. É uma coisa que acontece na vida. Uhum. É uma coisa que todo mundo vai passar por isso, né, amiguinho? Pelo quê, palhaço? A morte! Peraí. Só beber um pouquinho. Nós não fizemos hidratação hoje. É, não fizemos. Só vou beber um pouquinho. Pode beber, bebe. Palhaço, morreu alguém importante pra você? Oi! Morreu alguém importante pra você? Você falou... Não, não, na verdade é assim, né? É, não tinha amizade, né? Assim, grande amizade. Ah. Ah, tava no circo, né? Sim, sim. Fazendo sim, sim. Teste. Uhum, nós estamos lançando lá um novo quadro, novo... Oi, amiguinho! É! Pessoal. Ó, nós estamos ao vivo lá no Instagram do Emerson Franco Oficial. Quem quiser ver o palhaço bibibibobobó, bibibibobobó. Tô lá, tô lá. Olhadinha, Emerson né? Franco Oficial no Instagram. Deixa eu falar uma coisa pra você. Pode falar, palhaço. Nós estamos fazendo um teste, nós estamos fazendo um novo show lá de tira-arvo. Tira-arvo, né? Oh, é bonito se bem executado, mas perigoso. Perigoso, né? Pouquinho só. Sim, é um sim, pouco sim. Perigoso, né? Uhum, uhum. Mas nós estamos treinando as pessoas. Nós estamos contratando os caras bons de tiro, né? Sim, tem que contratar. Aí, que tá. Aí a gente tá falando de nível de sniper, que tem não, ali uma precisão cirúrgica, né? Gente que treina, verdade, verdade. Mas o que é que aconteceu? Nós fazemos o show, vai ser do Velho Oeste. Ah, que legal, temático. Legal, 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 hein? Legal, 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 legal. E aí vai ser o seguinte, vai ter os cavalos, os atores entram de cowboy. Aham, aham. Cowboy. Ó, aí eles veem com essa música aí do... Olha aí, ó. Ai, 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 ai. Ei! Tam, tam, tam. Ui, ui, ui. É, aí eles entram para os cavalos. Sim, sim, sim. Era cavalo bonito, viu? Oh, imagino. Lindo, lindo, lindo. Bonito, legal. Cavalo é aqueles cavalos que não presta mais para rodeio. Não presta mais para nada os cavalos. Não, só para passear. Mas bonitinho, né? Lindo, bonitinho. Lindo. Tadinho deles. É, eles não correm, tadinho. Tão velhinho, né? Cavalo de 70, 80 anos. Meu Deus do céu. Qual o ronco? Aê! Se prepara hoje, que hoje tem questionário do fundi, hein? Tá bom, tá bom. Hoje vai ter. Como foi, onde foi, quando pagou. Vai me encher o saco. Ah, não foi? Não fui, meu. Ah, por que não foi? Ó, piada interna. Ô, gente! Aí os caras entram dando tiro pra cima. Sim. Dando tiro pra cima. Aham. Uhum. Aí já pá, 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 tiro dá pra tirinho, cima. Dá tirinho. Isso treino, tá? Sim. Não tinha plateia ainda. Tiro pra cima, pá, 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 e eu... Corta, parou! Eu tava dirigindo. Sim, né? Sim, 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 sim. Sou diretor, né? Sim, sim. Aí o que que aconteceu? Os caras começaram a dar tiro. Eu parei, uhum. Para, gente. Aí vocês me lascaram. Por quê? Porque nós combinamos pra dar tiro de festim. Sim. Aquele tiro de festim? Sim, sim. Os sim. Caras deram tiro de verdade pra cima. Meu Deus, rasgou toda a lona. Ah, virou a peneira, minha lona. Meu Deus. Virou uma peneira, galera! Meu
Meu amigo. Eu fiquei bravo, hein? Eu imagino. Eu falei, galera, tiro de festim, tiro de festim. Você ia fazer uma ilusão de ótica, né? Ia dar o tiro, o efeito ia vir, ia parecer que, né? Não, mas pro arto. Sim, sim. Vai vir a hora agora do tiro arvo agora. Tá. Aí, tudo bem, os caras, não, beleza, desculpa, aí eu falei, beleza, falei, dá um gudangarão, me deram um gudangarão, acalmei, aí, contar, tô meio elétrico hoje, tô... Por que você tá elétrico? Ah, eu sou fã do Bozo, ó, deixa eu falar, deixa eu falar, aí, nós contratamos um cara, que ele ia ser o quê? O bandido. Tá bom. Porque no Velho Oeste tem uns mocinhos bandidos. Sim, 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 sim. Aí tem a Lara, a gente faz um espetáculo. É um espetáculo, igual o Circo de Soler. Que legal, hein? Aí a cena qual que era? O cara, entra os mocinhos dando tiro pra cima. De festim. De festim, gente. Só que aí o cara, o bandido, ele entra. A gente faz aquela porta de salão. Tá. Olha. De salão. É bem legal. De salão. Aí ele abre assim a porta, coloca aquela música. Pá, ele abre a porta, os bandidos. Que doideira. Aí o bandido, ele abre a porta. Que é o cara que nós contratamos. Sim, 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 sim. É um coadjuvante. Sim. Aí o que que acontece? Ele abre a porta, pá! Aí ele fala assim, aqui não tem homem. Ele já chega intimando. Sim, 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 sim. Aí os mocinhos descem do cavalo. Os mocinhos descem do cavalo. Os da... Bravo. Sim. Aqui não tem homem. Aí ele pega, vai pro barcão do bar, do salão. Bate a mão assim, me dá o uísque! Ele fala, é confirma. Super produção, hein, super o palhaço. É um garçom, o garçom é o pipoquinho anão. Aí, deixa eu falar, Fala. Serve o uísque. Nisso, o bandido vai pra porta do banheiro. A porta do banheiro é aí que tá, é o arvo. Tá. Na porta do banheiro tem uns negócios assim, é uns desenhos onde os caras têm que acertar o tiro. É agora que fica o show. Porque eles vão acertar, tem o lustre, tem a garrafa de uísque. Que legal. Aí os caras têm que acertar nas coisas do lado do bandido. Sim. O que que aconteceu? O cara, o sniper... o sniper... Tá. Tava com uma Winchester. Tá. Winchester é uma espingarda. Tá bom. Precisão. Sim. Você acredita? Tá lá o cara que eu ia contratar, o coadjuvante. Sim, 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 sim. Dei R$50 de cachê só pra ele fazer essa cena. E depois eu ia pagar mais. qual que era a cena? Os caras começam a tirar a bala de festim. Sim. É só um circo, né? Só que o sniper era a bala de verdade. Que ele tinha que acertar. Exatamente. Garrafa, o lustre. Mas não, cara. Aí, meu, o cara bom, hein? Bom, né? Ah, é? Você acha que aqui não tem homem? Pá! Acertou a whisky. Legal. Do lado do bandido. Bonito, hein? Ah, você... Pá! Acertou o lustre. Ele era craque. Só que teve uma hora, eu não sabia. O cara, o sniper, é asmático. E ele tem alergia à poeira. Peraí. Você não faz o exame de saúde antes de contratar as pessoas? Não, faz nada. Nem eu não tenho plano de saúde. Nosso circo é pobre. Aí deixa eu te contar, o amiguinho. Cara tem asma, conta. Amiguinho, ele tinha que acertar. Uma outra garrafa que tinha de vodka. Sim. Ele, ó, ele era bom, viu? Ele mirou, só que ele é alérgico à poeira e o circo tá cheio de pó. Eu imagino que sim. Ele mirou a espingarda e... Achim! Espirrou. Meu, tira a espingarda... Virou, acertou no peito do cara. Meu Deus! Um espirro, acredito. O cara morreu por um espirro. Foi um tiro fatal! Fatal, cara, no peito, coração. Meu Deus do céu, eu sinto muito. Eu tentei ressuscitar ele, tentei. Eu fiz massagem cardíaca, mas quanto mais eu bombava, mais sangue saía. Eu acho que eu fiz errado. Só pra você ter uma ideia, eu fiz a respiração boca a boca nele. Meu amigo. Eu soprava na boca e espirrava sangue. Oh, morreu. Inclusive, acerri. Inclusive abriu vaga, viu? Olha, quem quiser, hein? Ô, gente! Fazer parte do maior circo itinerante do Brasil. Abriu vaga! Que é o palhaço Bribribri. Eu vou pôr aí pra TV. Abriu vaga! Peraí, deixa eu virar. Aí. Abriu vaga! Pro cara que quiser ficar lá. Aí, quem quiser, hein? De bandido, tá? Tá bom. Então, quem quiser, fica... Mas, ó... Fique sabendo que não tem seguro de saúde, essas coisas aí. Não tem aí. Nada, seguro de não vida tem nada, nada, por conta própria. É, exatamente. E ainda assino um papel, né? Eu me livrei de tudo, né? Me livrei, negócio de delegacia, nem fui.
Dali já levaram ele pra funerária, já foi. A família sabia, né? A família tava na plateia. Meu Deus, eles assistiram! Assistiram porque eu abro pra família, né? A gente faz teste, a reação da família é pra mim importante. Ah, a família tava assistindo e a família aplaudindo achando que era fazer parte. Meu Deus! O sobrinho dele, que ele cuidava do sobrinho, né? A irmã dele morreu no acidente de caminhão. Ela foi atropelada. Desculpa, e aí, ele cuidava do sobrinho dele. Tá. Filho da irmã que morreu, atropelada. Sim. E ele cuidava. O menininho, quando viu a cena, aplaudiu demais. Meu tio, considerava como pai. E alguém teve que contar que não aí era... Aí ele olhou pra avó dele e falou, avó, essa é groselha, né? É groselha. Não era verdade. O menininho não sabe que ele morreu, nós enganamos. Nós não falamos pro menino, falamos que é mentira. Ai, que bom. Menos mal que a criança foi poupada. Nós falamos pra criança que o tio dele foi fazer uma turnê internacional. Ah, bacana. Aí não volta mais, né? Não vai voltar. Né? Aí a gente vai falando que o cara fez sucesso. A gente vai dando uma ajuda de custo pro menino, né? Tá bom, já dei R$10, já. Peguei o seu sapato, não amarrei, eu dei o nó. Eu sou o bri-bri-bri, bró-bró-bró. Eu perguntei, amiguinho, tá feliz? Eu tô. Então aperto o meu nariz. Tchau, palhaço, tchau. Ai, não é possível, velho. Não é possível. Que circo é esse, velho? Que circo é esse? Que louco, velho. 5h31, gente. É feriadão. Bom dia, pessoal. Só cheiro. Why you say no, senhore? And no care, no people. Bom dia. I say, I get a gay. Can you see your number? Tadeu é gay. Oh, guys, don't say in the name. Here's clues to know. Nice. Tadeu é gay. Tadeu é gay. Tadeu é gay. Tadeu é gay. Uma moça muito bonita mandou uma mensagem aqui, Larissa Perim. Eu todo orgulhoso aqui. Nossa, nossa audiência realmente. Larissa! Aí quando eu filei a mensagem, ela quer prêmio, presente. Ela é um pouco interesseira. A gente dá o prêmio pra ela. Ela. Mas tá concorrendo, viu, Larissa? Um beijo pra você. Ela é bonita e tal. Maravilhosa, maravilhosa. Passando muito frio, hein? A gente dá, ela dá? Ela tá em Chapecó, Santa Catarina. Não vai ganhar mais, tá muito longe. 6 graus em Chapecó? Ô, eu tava vendo agora que Londrina... Londrina tava nevando, cara. É mesmo? Londrina nevando. Mostrou a neve caindo. Não, a neve subindo. Eu acho que São Joaquim também. É, Santa Catarina também. Não, eu acho que não é legal mentir. Por quê? Porque eu conheço o seu Joaquim. Não é São Joaquim, é o nome vizinho da cidade. Da vila, seu Joaquim não neva, não. Nevou também em Santa Catarina, né? Então, um beijo pra você, viu, Larissa? Tudo de bom, viu, menina? Tudo de bom. Ô, Tadeu, manda um abraço pro Glauco Zokumura, de Sinop. Glauco, tamo junto, né? Assim, alô, Sinop. Oh, bastante gente de Sinop participando, ou seja, a rádio já tá fazendo sucesso. Legal. É recente, né, a nossa emissora de Sinop aí, mas um verdade. Abraço pra todo mundo aí, viu? Logo a gente vai fazer um show lá em Sinop, né? Aham. Vai, Skep! Ô, a Melissa quer uma ajuda no Pix. Acabou de mandar aqui a mensagem. Quem que? Ela quer o quê? Ajuda no Pix. Quem? A Larissa não. Como é que é o nome dela? Carniça? É Melissa. Quem é Melissa? Por que ela quer? Ela quer. Mandou aqui. Mas quanto ela quer? De forma aleatória, ela escreveu. Quer uma ajuda no Pix. Ela quer? Ou ela quer ajudar a gente? Ah, não. Ela quer... Na verdade, ela quer ajudar a gente. Ela escreveu. Querem uma ajuda no Pix? Ah, queremos, velho. Opa, anota aí, o meu é... Anota aí. É o e-mail, né? É vai. Correia. Correia. Vai! Não, deixa quieto. Correia. Correia, né? Beijo pra você, viu, meu amor? Obrigado aí. Tudo de bom, tá? O Vitor tá com a gente também. Abraço pra você, Vitão. Vitão! Tamo junto. O Diego Souza mandou mensagem aqui também, mas é de voz. Vamos ouvir a voz do Diego. Vamos ouvir, fala, Diego. Rapaz, esse circo aí tá faltando funcionário, viu? O tanto de gente que morreu nesse circo já, daqui a pouco você vai estar um palhacinho, blá blá blá. É nóis. É, meu, acontece. Mas, gente, vocês já pararam pra pensar que é um circo diferente? É. Deve ser um circo onde você realmente tem diversão garantida. Exatamente. Aí... Nossa, aí... Por um instante eu achei que tinha visto uma alma penada, mas era o ronco.
Olha o cabelo dele, que ele veio de moto. O que aconteceu? Ele veio de moto, cara, tá? Enfim, tá tudo bem, Pidonço, com você? Tá tudo bem, graças a Deus. Mandar um beijo pra todo mundo que tá aqui. Uhum. Mandando um alô. Alô, Victor. Ó, sabe quem tá aqui também? Sempre Sim. junto. O Ivan tá em todas. É o Van Palestra. Ó, Van Palestra. Tamo junto aí, cara. Obrigado, viu? Mita, lá do Guarujá. Olha, Guarujá, cara, ouvindo alô, a gente. Alô, Guarujá. Bom dia, o Beto Hope. Cara, que galera legal. Tiago, todo mundo conectado aqui na Band. Vocês são Flóridas. Minha hemodiálise fica mais leve. Alexandro. Ô, Alexandro. Tamo junto aí. Força, hein, Alex? Tamo junto, hein, cara? Força, força! Um abraço pra você, viu? Tchau, tchau, tchau. Não, você não me engana. Ô, mamona! Popero! 7 graus em Bauru. O Ed mandou aqui a foto do temperatura do carro dele aqui. Ô, Ed. Um abraço pra você, meu querido. Tamo junto, hein? 7 graus, Nós estamos aqui na... Como é que fala que você fala? Na Bandilândia. Bandilândia, né? Quantos graus aqui na Bandilândia? Temperatura na Bandilândia nesse momento, 9 graus. 9 graus nesse momento. Caraca, velho. Tá aquele friozinho gostoso, né? Um friozinho gostoso. Que coisa bem gostosa. Mandar um bom dia pros bombeiros de Congonhas ouvindo a gente. Alô, Congonhas, tamo junto também, hein? Ué, Congonhas no aeroporto? Ah, aeroporto. É, aeroporto. Cara. Abraço pra você, tudo de bom, hein? Tudo de bom. Bom dia, Márcio de Araçatuba. Aí atravessa a noite inteira ouvindo vocês, aí, tirando sono. Aí, ó. Tochando o palito doce. Aí, esse circo é muito louco. Aí, o pessoal gosta do circo do palhaço. O circo é demais. É um circo diferente, cara. É diferenciado, cara. É a vida como ela é, né? É, se fosse um circo tradicional, seria mais um circo. Exatamente. Então, não, é um circo diferente. Tudo bem que é um circo meio que esquisito, né? Mas é um circo verdadeiro, acima de tudo, né? Mais esquisito que o palhaço, né? Não tem outro. Deixa eu mandar um alô pro Rodolfo, penteado. Estou na live, manda um abraço, filho da mãe. Fala, Rodolfo. Rodolfo foi embora do Brasil, cara. Ih, Rodolfão, um abraço pra você. Tá morando lá na cidade Tiradentes. É outro fuso horário, é outra parada, né? Olha aí, ó. Bem-vindo, cabeceira. Olha ele. Oi, neném. Olha lá, a bicicletinha dele tá de volta. Olha, ele tô... Olha lá, buzininha, tem buzininha e tudo. Tá dando ré. Sai da frente, gente. Deixa ele dar ré, gente. Vira tudo aqui, Rafinha. Desvira. Aê, vai vindo, vai. Aê, parou. Isso, agora vem. Ele vai pôr cadeado de novo, cara. Essa bicicletinha, ele tem um ciúme dessa bicicletinha. Eu gostava quando ele armava o alarme, não tem? Ele tem, mas ele vai armar. Ele vai... Que beleza. Vem cá, Rafinha. Ô, Rafinha, bom dia. Oi. Tudo bem com você? Ah, tio, peraí. Peraí um pouquinho, tio. Senão vou mexer na minha bicicleta. O que foi? Peraí. Ah, ele armou o alarme. Quem que você acha que vai roubar a tua bicicletinha? Ah, tio, a gente tem que tá cuidado, tio. Uhum. Confia em Deus, mas tranca a porta do carro, tio. É isso aí. Tá certo, Rafinha. Vocês estão bem, tio? Eu tô patrimônio. Tô bem, você tá bonitinho, todo encapuzado, né? Tem um frio, tio, tem um frio. Eu gosto do frio, mas eu preciso me proteger, né, tio? Isso é verdade, porque você é uma criança, né? Minha mamãe, ela coloca cachecol, ela coloca blusinha. A minha mãe fala assim, filha, você não tira essa blusa, hein? Minha mãe fala. Tá vendo só aí você... Não é, pai? Ô, gente... Não é pra encostar na bicicletinha. Não mexe na bicicleta. Vai disparar o alarme. Não é possível. Ah, tio, tava na revisão. É mesmo? Ih, rapaz, tá batendo muita perna aí pela cidade? Tio, eu tava andando, mas agora eu peguei a bicicletinha de volta, porque tava na revisão, tio, e aí agora tá lá. Trinques. Tá mil. Nos trinques. Eu vi, tá brilhando até. O meu pai quer me dar uma moto, né, tio? Mas eu falei, espera fazer 18 anos de pai. Sim, quantos anos você tem? 4 aninhos. Ainda tá muito novo pra moto, né? Fica na bicicletinha mesmo, que acho que... Não é possível, gente. Você quer olhar? Olha gente, sem tocar. Não mexe! Olha sem tocar! Não mexe! Tio, vocês estão bem? Graças a Deus, havia saudade de você, viu, menino? A gente tava com saudade de você, os ouvintes te adoram. Sim. Tem tanta gente que gosta de você, Rafinha, porque você é uma criança excepcional, você é uma criança espetacular. Sim. Você é à frente do seu tempo, inteligente. Opa, obrigada.
nada, tio. Você é uma criança muito inteligente. Eu tenho até, às vezes, inveja de você, Rafinha. Ô, tio, tio, pode perguntar? Claro que pode. Ô, tio, eu tô com coceira no pipi, o que que é? Peraí. Posso falar, eu tive quando era mais ou menos da sua idade, eu acho que já tinha uns 8 anos. É. Aí minha tia Genalva, ela fez o quê? Uma solução de água, colocou num potinho e pediu pra eu colocar a bilola ali. Aí eu deixei. Ela falou, não mexe, deixa de molho aí. E aí eu ficava o dia inteiro com uma coisinha assim, ó. Ô tia, eu quero tirar, não tira. Peraí, mas o que que era? Era uma água com alguma coisa. Ela não falava o que que era. Tava com a bilola assada, né? Aí eu ficava o dia inteiro com essa solução, hein? Você sabe que minha mãe uma vez também me fez isso. Aí ela fez também uma solução, né? Pra eu colocar a bilola, porque tava coçando também. Só que aí, cara, não deu certo. Por quê? Porque ela pegou uma garrafa e não entrava, era muito grosso. Ô tio! Fala, Rafinha! Ô tio! Vocês são engraçados. Mas essas coisas tem que falar pra mamãe, viu? Ô tio, mas eu tenho vergonha às vezes de mostrar o pipi pra mamãe. Bonitinho. Que bonitinho. Mas tem que falar, ela tem que saber de tudo que acontece com você, viu? Tio, tenho vergonha, tio. Tenho vergonha. Não, mas mostra, filho. Você é criança. Mostra. Você fala, mamãe, eu tô com coceirinha. E aí você mostra. De repente, é alguma alergia. Agora, uma coisa muito importante, Rafinha, é higiene, viu? É isso. Tem que lavar. Como você ainda é criança, você tem que... É normal, isso é a sua mãe que tem que te mostrar. Sim. Você tem que pôr a pelinha pra trás. Isso. Você põe a pelinha pra trás. Ô tio, já põe a pelinha pra trás. Minha mãe me ensinou isso aí, minha mãe me ensinou. Por exemplo, ela falou assim, não, eu vou ficar com fimose. Rafinha, eu não teria vergonha nenhuma de mostrar a minha bilola pra tua mãe, não teria nem. Agora o papo ficou sério, viu tio? Agora o papo ficou sério, tio falou da minha mãe, você... Tá perreta, hein, tio? Não, é... Todos querem diversão. Deixa eu falar uma coisa pra você, tio. Pô, meu proceder é de homem pra homem, tio. É papo reto. Não, papo reto aqui, tio. A conversa não faz curva não, igual rio. Deixa eu falar uma coisa pra você, tio. Ô, tio, deixa eu falar uma coisa pra você. Pode falar. O bagulho vai ficar louco pro seu lado. Ô, tio, é um zap que eu dou, o bagulho vai ficar louco pro seu lado. Mas eu falei brincando, Rafinha. É um zap, tio, pra hora que você sair, você não conseguir sair do portão. Você vai ter que chamar a segurança da banda. Eu tô te falando, papo é reto, é de homem pra homem, proceder aqui, o bagulho é louco. Proceder? Não quero esse negócio de porque, pô, bagulho é pó. Não, eu falei brincando, você me perdoa, eu falei brincando. Não, tá ligado? Não, eu tô ligado, tô ligado. Mexeu com a minha mãe, mexeu com a minha alma. Não, eu tô ligado. Belê? Você me perdoa. Belê? Belê? Peguei o código, Rafinha. Você pegou o código? Tirou a senha, tio. Então faz o seguinte, espera a sua vez, pro bagulho não ficar louco, beleza? Beleza, beleza. Fechou aqui? Fechou aqui. Então fechou. De bom. Gente, não mexe. Você quer olhar a bicicletinha dele? Olha, mas não pega, não coloca a mão. Ah, que coisa. Mas verifique isso aí depois, viu, Rafinha? Que esse negócio eu tô preocupado com você, viu? Não, tio, mas eu tio, talvez ele tava sujo mesmo, aí eu lavei, né? Isso, tem que lavar. Minha mãe falou, Rafinha, mamãe vai te ensinar. Toda vez que você colocar a pelinha pra trás e ver polenguinho, lava. Peraí, pô! Peraí! Comi hoje um polenguinho de manhã. Minha mãe falou. Gente, é uma criança. Gente, é criança. Ela criança sabe o que fala mesmo. Não tem tio, filtro. Por quê? Minha mãe fala, não, minha mas mãe... eu sei, mas não, isso não é legal de falar aqui ao vivo. É, desculpa, tio. Não é. Tá desculpado, Rafi. Você. Tio, mas é verdade, né? Você é uma criança, viu? Aí. Só que assim, tio, eu até fez que eu mencionar a pelinha. Ele fica comigo. Essa é uma reação normal, Rafinha. Eu não sei como é que eu lido com isso. Eu gente. Eu não sei. É porque eu nunca fui pai. Eu não sei como é que faz isso.
Bom, Vinheta, você tem experiência aí, você tem... Cara, pai, pai de três, deixa eu te falar, você como criança, é normal, você vai começar a se descobrir. A criança, ela vai descobrindo o seu corpo, sim. Ela vai explorando. E às vezes, na maioria das vezes, é involuntário e não sabe nem o que está fazendo. Exatamente. Né? Você vai mexer, por exemplo, aí você vai sentir uma sensação diferente. Isso é a descoberta do corpo, dos seus órgãos, tudo. Então isso é normal, com o menino e com a menina. Muito tá? Então entenda isso. Eu já sou pai, eu tenho três filhos e eu sei como é que funciona. Né? Então vai se descobrir... Quantos pais e quantas mães não pegaram no flagrante, às vezes, o menino mexendo no... Sim, mas acontece. Criança é curiosa, gente. Ah, eu posso falar? Minha mãe me pegou uma vez no flagra. Meu amigo. Mas eu fiquei meio constrangido porque eu já era casado, né? Tá... Aí, realmente, aí é um momento bem constrangedor. Porque... Imagina a cara da dona Clênia. Vocês são demais! Faz assim, tio, eu, tio. Você é doente, velho. Mas eu tô me cuidando, né, tio? Lavo, passo sabonete. Higiene. Tem um shampoo próprio pra isso, de passar no pipi. Uhum. E aí, tio, eu cuido, né, pra ter higiene e saúde, né, tio? Higiene é o que a gente aprendia desde o tempo lá do Castelo Rá-Tim-Bum, do ratinho. Aí, ó, é aí! Aí, Rafinha. Oi, tio! Toma banho, hein? Sem desculpa do frio, hein? Vamos lá! Tchau, preguiça! Tchau, sujeira! Adeus, cheirinho de suor! Lava, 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 um orelho, um orelho, outro orelho, outro orelho! Lava, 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 testa, bochecha, lava o queixo, lava a coxa e lava até o quê? O quê? Meu pé, meu querido pé, que me aguento o dia inteiro! E o meu nariz, meu pescoço, oi, meu tio. Tórax, o bumbum. Meu bumbum e também o fazedor de xixi, o meu pipi, tio. O meu pipi e a minha cabecinha de polenguinho. Ainda não acabou, não. O que que tem mais, tio? Uma enxugadinha aqui, uma coçadinha ali. Faz a volta e põe a roupa de pachá. Sabe o que é? Banho é bom. Banho é bom, tio. Banho é bom. Banho é bom. Banho é muito bom. Uma delícia tomar banho. Agora acabou. É isso, Rafinha. Higiene é importante. Tio, outra coisa antes de eu ir embora, porque a minha mãe mandou uma mensagem que eu preciso ir embora. Ela vai me levar no shopping hoje. Ai, que legal, hein? Vai comprar um tênis pra mim. Moleque. Você vai ter música, tem um lavador de bumbum? Oi, o que foi? Tem que lavar o bumbum. Tem que lavar também, o bumbum. Tem que lavar o bumbum também. Tio. Fala, Rafinha. Às vezes eu vou esfregar o bumbum. Eu tenho um selo de cocô. Rafinha, um beijo pra você, Rafinha. Tudo de bom. Olha lá, disparou! Não encosta nessa vai desgraça! Lá, Rafinha. Mas que coisa! Criança é fogo, você começa a conversar. Eles falam cada coisa. Essas crianças. Ó, 5h48 agora, gente. Show Vamos Rir, hein? Tá chegando o Show Vamos Rir, hein? Show Vamos Rir, gente. Atenção, você que curte o programa, o Band Bom Dia, você que curte a Hora do Ronco, estamos há 14 anos aqui na Band FM e há 10 anos fazendo o Show Vamos Rir. Você que ainda não foi no Show Vamos Rir, atenção, estaremos em São Mateus, Zona Leste de São Paulo. Tá. Estaremos em Osasco, também Grande São Paulo. bilheteriaexpress.com.br bilheteriaexpress.com.br. São 10 anos comemorando, fazendo show por todo o Brasil. Então, ó, vai lá, quer conferir a data e o dia? bilheteriaexpress.com.br. Ah, e estaremos agora em junho, dia 14, em Barretos. Ô, Barretão, lá no interior de São Paulo. E dia 15, em São José do Rio Preto, que inclusive, ontem eu estava conversando com os produtores... E é quase que certeza que já vai abrir outra sessão, porque tá praticamente lotado. Que legal, cara. Tem mais uns 10 ingressos pra vender, graças a Deus. Rio Preto, né? Rio Preto. Agradecer a audiência gigante da Band FM Rio Preto, porque sabe, quando isso acontece, isso é um claro sinal de que a Rádio Rio Preto trabalha muito bem. Muito. A Band FM de Rio Preto trabalha muito bem e tem uma audiência muito grande na cidade, né? É, e os ouvintes da Band também são sensacionais. Então é isso. Só que lá, ô Pidons, qual é o site lá de Barretos e Rio Preto? Ah, não, aí é ingressodigital.com. Tá. Ingressodigital.com, você garante ingresso lá pra Barretos, dia 14,
e dia 15 em São José do Rio Preto, tá bom? É isso. Lembrando, aí, gente, você vai se divertir muito, porque tem a nossa querida Paulette. Maravilhosa, que linda, é a nossa, gata. A nossa mulher Kinder Ovo, vem com a surpresinha. E ela vem. E bota a surpresa. Surpresaça, hein? Né? O Lorota contando as histórias de quando a gente era criança. Sim. De quando a gente era... Ó, o Igor é lá de Rio Preto, falou que vai. De quando era adolescente. Ele vai fazer uma regressão junto com a plateia. E, claro, eu estarei lá com a balada do Vinheta, fazendo todo mundo ao vivo fazer o Mastiga com a gente. Legal. Beleza? Bacana. É isso, show pra morrer. Com o nosso querido patrocinador, querido Euro 17 Crédito, o nosso correspondente bancário. É isso aí. Valeu, gente. Compre o teu ingresso, vai lá se divertir, viu? Quero um café. Acabou já! Acabou! Café. Cafézinho! Quero um café, café! Toma aqui, hein? Quero um café! Quero um café! Quero um café, café! Isso aqui é uma porcaria! Band, bom dia! Não. Band, bom dia! Não. Band, bom dia! Isso aqui é uma porcaria! Que não... Merda nenhuma! Desculpa! Cafézinho pra a Cássia, eu, Cássia Neves, tem a Débora também, que é cafezinho, um monte de gente, falou que você é lindo, já deu? Obrigado, viu, gente, pela audiência aí, pessoal mandando beijo e abraço na live, obrigado, viu, de verdade. Ó, cafezinho aqui, gente, tamo ao vivo, tá? Quem quiser café, pode mandar o WhatsApp aí, 11 999 91 9197. Manda no zap da Band aí, grava a tua voz, fala o teu nome e fala, quero café, que a gente vai dar um cafezinho pra você aqui, tá bom? Gente, o café é imaginário, tá? A gente não tem verba pra comprar café, não, tá bom? Um cafezinho com conhaque vai bem, hein? Com esse frio. Bom dia! Café com conhaque é a primeira vez que eu ouço, hein? Eu já ouvi isso aí, viu, Tadeu? É mentira. É, diz que dá aquela esquentada, né? Misericórdia. Isso aí é desculpa de alcoólatra. De alcoólatra, né? Um abraço aí, meu café com conhaque. Bom dia, Tadeu. Bom dia, Vivieta. Bom dia, Pitos. Bom dia. Motorista carreteiro de Cotia. Quero café. Tá eu e o Luciano, bunda de babalu. Você tá doido? Cafezinho pro Fábio, pro Felipe também. O Davi, o David, que vai em Osasco. A gente vai estar em Osasco, que show, vamos rir. Boa. A Louca tá com a gente aqui. Louca, um beijo pra você. Louca. Gente, eu coloco o celular pra despertar só pra ouvir vocês. Hoje é feriado e eu aqui de boa em casa, ouvindo Band Bom Dia e rindo igual besta. Um beijo pra você, viu, Louca? Essa é a nossa intenção. Essa é a nossa intenção. Fazer você se divertir, né, Jadeu? É isso aí, Louca. Um beijão pra você, viu? Bom dia, bom dia, bom dia bom a todos. Dia. Aê, Flávio. Flávio, Zona Sul de São Paulo. Quero café! Aí, ó. Quero café! Café! Que é isso? A Lise Nunes tá pedindo cafezinho também. Ó, café direto pro Japão, Tadeu. Marcelo Tominaga. Valeu, Marcelão. Ó, a Grace Kelly tá com a gente aqui. É costureira, postou uma foto. Ela tá toda encapuzada. Eita! E já na máquina de costura aqui, ralando, hein? Um beijo e um cafezinho pra todas as costureiras, né, Jadeu? Valeu, Grace. Um beijo pra você. Obrigado pela mensagem aqui. E bom trabalho no feriadão, viu? Tudo de bom aqui pra você. Um abraço você. Pro Zé Mário. Sabe onde ele tá, Tadeu? Onde? Alemanha! Ó, as aftas ardem. Hemorroidas e. Aí, Zafta, Nina Zafta! Bom dia, bom dia, bom dia, meninos. Bora trabalhar. Bora. Um beijo pra vocês. Aqui é a Camis. Dá um cafezinho aí, Tadeu, pra acordar. Valeu. Fruta demais. Ela tá na Camis? Não, não, não. Camis é o nome dela. É o nome, é o nome. Beijo pra você, cafezinho, viu, Tamis? Oi! Oi! Bom Oi. Dia, Tadeu! Bom dia, Vinheta! Bom dia, bom dia. Oi, bom dia! Manda um café pra gente aqui! É o Júnior, motorista de aplicativo, Santa Cecília. Aí! Valeu, Junião! No feriadão, ouvindo a Band FM, um abraço, cara! Márcio Batista mandou aqui. Bom dia, Tadeu! Bom dia, Vinheta! Bom dia, Pidoso! Bom dia! É o Márcio, de São José do Rio Preto. Carreteiro da empresa Coplan, é nós na pedra, caçambeiro. Manda um café pra nós aí. Valeu, meu querido, valeu. Cafezinho pra você. O Everson falou, tô no meu trabalho hoje, hoje eu trouxe minha filha. Ah. É que às vezes em feriado assim o pessoal leva o filho, né? Muito legal, hein, bem legal. Cara. Valeu, cara, um abraço pra você, viu? Acabou, hein? Acabou! Obrigado, Senhor. Obrigado, obrigado, gente. Meu Deus! Obrigado, meu Deus. Ó, esse programa maluco aqui tá acabando, mas você pode ouvir ele a hora que você quiser. Como através faz, do Spotify, o nosso podcast.
pode seguir a gente lá no Spotify, digita Band Bom Dia, vai encontrar, todo dia tem programa novo pra você curtir, se divertir bastante com a gente, a hora que você quiser, tá? Aí, boa, com imagens, Pidoncio, tem no YouTube da Band FM. Como é que é o YouTube, já deu? É Band FM Oficial. Band FM Oficial, a pessoa vai lá e tem os programas? É isso, pode se inscrever também pra receber sempre vídeo novo da Band FM, boa, tá bom? Querido. Band FM Oficial. E as nossas redes sociais, @soltadeu, soltadeu no Instagram, pode seguir a gente lá. Soltadeu, é muito fácil, seu, já deu. Muito facinho. E @EmersonFrancaOficial. Vai lá, EmersonFrancaOficial, você vai procurar, vai achar rapidinho, venha nos seguir. É isso aí, gente, obrigado, hoje é feriado, mas, meu, muita gente ouvindo a Band, isso que é legal, né, Jadeu? Isso que é bacana, obrigado pela audiência sempre, fica na Band, tem mais bom humor, mais alegria, besteirinhas, mil... Hoje é feriado do quê, hein? Hoje é Corpus Christi. Ah, por isso que faziam aquela piadinha do porcos. Porque triste. Geralmente a Libertadores acabava ou começava a fase mata-mata já nessa fase, né? É, né? E aí quando o Palmeiras era eliminado... Ah, o pessoal brincava. Geralmente calhava nessa semana de Corpus Christi. Eita, aqui. Nossa. Caía senhora. Muito nas oitavas. Verdade, aí. Verdade. Saudade daquele Palmeiras. Ah, hein? Não, aí não tem mais, né, Jadeu? Pode bom dia! Agora é só vitória. Daqui a pouco na Band...